Contaram um deles, para que você tenha uma ideia. Certa vez, ele estava em sua casa quando ouviu bater à porta. Levantou-se, abriu a porta e lá fora só o vento. Não havia nada. Ele torna a sentar-se. Novamente, batem à porta. E dessa vez a maçaneta da porta se move. E é tão objetivo o fenômeno que as empregadas que estavam na cozinha ouviram e vieram até ele. E perguntaram quem está aí. E ele então, entre assustado e curioso, abre a porta e ordena mentalmente que quem esteja batendo, entre. E diz Jung no seu livro Sonhos, Memórias e Reflexões que a sua casa foi invadida por uma procissão de espíritos que diziam: nós somos os mortos e voltamos de Jerusalém, onde nada encontramos. A partir daí, Jung faz um livro compulsivamente chamado Sete Sermões aos Mortos, que ele escreve sem a menor crítica intelectual. Ele psicografa esse livro, né, mediunicamente. E o interessante é que ao acabar o livro, ele não assina com o nome dele, mas com o nome de Basilides. E quem era Basilides? Um gnóstico de Alexandria do século III. E o interessante é que o texto dos sermões corresponde ao pensamento de Basilides, que Jung ainda não conhecia em profundidade. Então essa é uma prova interessantíssima, não é? Da possibilidade de Jung ter, ser inclusive um médium, um psicógrafo, ou seja, capaz de escrever pela atuação dos espíritos. Agora, que se fique bem claro que Jung não acreditava nisso.